Você vê o urubu, ó, se deliciando aí com uma carnezinha, né? Acabou de comer aí, você viu aí, ó. Os outros sentiram o cheiro aí. Poxa vida, um pedacinho de carne, cara. Aquele cara lá comeu, só ele lá comeu, ó. Vocês três aí ficaram sem nada. E aí? E agora? Hã? Como é que se explica isso? Ah, caramba, olha isso. Aquele cara lá comeu a carne lá, ó. Aqueles dois lá ficaram sem, ó. O outro voou. Caramba, meu.